Oi, gente, bom dia. Vamos dar início a mais um Band de Municípios, hoje, dia 1º de outubro. Bom dia, Marcelo. Oi, Alice, bom dia. Sabadão na tela da Band, mês das crianças, e tem muitas novidades hoje no nosso programa. Verdade, Marcelo, hoje nós estamos no centro de Irecê, mais especificamente na Praça Mário Dourado, conhecida como Praça das Rádios. Alice, tem informação de Ilhéus, Alagoinha, Seabra, Irecê e muitas novidades aqui no nosso programa. E tem dicas de saúde para a galera aí de casa também. E já vamos começar o nosso programa. Alice Ávila esteve lá na J. Gabriel, já que a Semana das Crianças está chegando e a gente começa com você, Alice. Acompanha comigo nessa matéria. Oi, gente, outubro já chegou e com ele o Dia das Crianças também está chegando. E a gente preparou aqui dicas para vocês que estão em casa em busca de presente para o Dia das Crianças. Vamos lá? Olá, tudo bem? Olá, Elaine e Felipe, obrigada por nos receber. Seja bem-vinda. Então, gente, a gente quer passar para o pessoal de casa algumas dicas para a mamãe, para o papai, para a família que está em busca de um presente para o Dia das Crianças. E a gente veio aqui visitar vocês porque sabe que aqui tem as melhores dicas. Temos conta pra muitas. Gente. Olha, uma coisa que a gente sempre pede para os pais quando vai comprar um presente, sim, né, um brinquedo para uma criança, é ficar atento se está dentro da faixa etária, sim, e se tem um selo do Inmetro, né? Quando o Inmetro certifica um produto é porque é seguro para aquela faixa etária. Mostra pra gente como é que fica descrito na embalagem essa questão da faixa etária indicada. Pronto, normalmente fica na frente da caixa, né, da embalagem. Aqui, esse carro de controle remoto, a partir de 4 anos. Sim. E como você pode ver, nos outros também tem indicação. E é uma questão de segurança, né, Elaine? Exatamente. Tem a questão de atender as habilidades, né, de cada criança, que a gente também tem que respeitar, mas principalmente a segurança. Exatamente. Então, gente, fica a dica, realmente é importante seguir o selinho com a indicação da idade. São muitos presentes, né? Tem aqui os carrinhos que todas as crianças amam, meninos, meninas, mas a gente tem aqui uma série de brinquedos e eu queria que vocês mostrassem pra gente. Hot Wheels, né? Que não morre nunca, né? É verdade. É um brinquedo antigo, mas que ainda faz muito sucesso entre a garotada. E são pistas, né? Também. Tem o carrinho, tem a pista também. É. Então já é um brinquedo completo. Exatamente. Aqui eu já vejo que são os brinquedos para os mais novos, né? Para os bebês. De um ano, que é um produto bem procurado, é o primeiro presente. Verdade. Então é uma seção bastante movimentada da loja. É, e são marcas fortes, né? Que tem essa segurança. Eu acho que para essa faixa etária, realmente, se existe uma necessidade de seguir a faixa etária, essa aqui, principalmente. Principalmente. É super importante. A criança ainda leva o brinquedo na boca, né? Então não pode ter pecinha solta, uhum, que corra o risco de algum acidente. O desafio é grande para a mamãe, para o papai, para a titia. A gente sabe que para achar o brinquedo que a criança vai gostar e também que cabe no bolso, né, gente? Exatamente. Vamos passar aquela diquinha no precinho que é importante também. Eu costumo dizer que nós temos produtos para todos os gostos e bolsos. Ótimo. Aqui, por exemplo, nós temos a seção de chocalhinho, aqueles brinquedinhos para crianças, os bebezinhos, né? Uhum. Alguns pais têm dificuldade de encontrar. Não pode passar em branco comprar eles. Exatamente. Não, né? Tem que presentear também. Exatamente. Tem mordedor de R$11,80. E lembrando que ainda tem desconto, tá? Olha pra aí. Se for à vista, tem 10% de desconto. Pessoalmente, aqui, conversa com eles que tem um descontinho guardado, viu? Olha a parte aqui das panelinhas, né? A galera que gosta de cozinhar, que já tá tomando gosto. As meninas e os meninos, todos. Verdade. Eles adoram brincar de comidinha, né? De cozinhar. Qual a criança que não gosta de ajudar até os pais, isso, né? Você coloca ali uma panelinha, um fogãozinho, enquanto a mamãe tá fazendo a comida, e a criança tá brincando. Verdade, verdade. As fantasias também, que eu acho super importante. Estimular a criatividade, aquele momento lúdico. Exatamente. Desde o palhacinho até os super-heróis super atuais. Então, todas as opções aqui. Já enxerguei aqui um brinquedo que eu acho super legal, gente. É a necessidade de frequentar, né, de fazer atividades físicas, é super importante. E aqui já tem duas opções maravilhosas, viu? Ao ar livre, né? É, que é verdade. É aqui, importante, ó, também. Tem o skate. E eu também vi aqui um bem bacana,
que são os patinetes, é isso, exatamente, gente? Exatamente. Falei certinho? Falou, sim. Olha aí, que legal. Então, temos patinetes até 120 quilos, então um adulto pode utilizar tranquilamente. Então papai, filho, todo mundo pode entrar, sim, na onda do patinete. Fica junto. É isso aí, gente. Preparamos várias dicas de presente para vocês aí de casa. E a gente tá chegando agora numa sessão que eu amo, que são jogos. É uma oportunidade da gente brincar em família, não é isso? Exatamente. Os clássicos, né, que a gente sempre traz, que é o jogo da vida, banco imobiliário, que não morre nunca, né? Verdade. Quem não brincou com um banco imobiliário, um jogo da vida? É uma brincadeira gostosa, a família se diverte. Verdade. E ainda é um momento de conexão. Verdade, e estimula bastante, né? Eu tenho um exemplo aqui que eu gosto e é super atual também, né? O jogo de xadrez, de dama... E tem aqui também opções com preço bem bacana, eu já vi aqui e já gostei. Mas vamos lá, tem mais novidade. Uma dúvida, Alice, que às vezes as pessoas têm, da faixa etária. É, tem indicação de idade de 5 anos, por exemplo, sim, né? E às vezes a pessoa acha que não, a partir daquela idade não pode. Sim. Na verdade, não pode abaixo de 5 anos, mas acima de 5 pode brincar à vontade. Pronto, então aqui, né? Essa indicação de 5 anos em diante. Exatamente. Não, então, quer dizer que só apenas 5 anos brinca. A partir de 5 anos pode brincar à vontade. Vamos agora dar uma olhadinha nas bonecas, que a gente sabe que é a queridinha aí das meninas. Ou tem aqui outras coisas que a gente possa olhar ainda? O que você acha? A partir de 2 anos, né? Os jogos a partir de 2 anos... Para o desenvolvimento motor, né? Raciocínio, coordenação motora. Importantíssimo, né? Para o desenvolvimento. E como você falou, Elaine, a importância de seguir a faixa etária. Nessa faixa aqui, então, ainda a importância é maior ainda, primordial, né? Primordial, exatamente. Mas vamos lá, tem mais brinquedo, mais dica para vocês. Chegando agora nas bonecas, né? E aí, o que é que você indica, assim, para mostrar para o pessoal de casa? A Barbie, né? A Barbie é também um clássico aí entre as meninas. As meninas adoram. Uhum. Tem essa versão aqui que eu adoro demais, linda, que linda, é lindíssima. Linda. E tem uma filhinha, né? Exatamente. Já vem com todos os... Muito legal, gente. Muito, muito legal aqui. E a Barbie mais novinha também. É. São várias opções. Na minha época não tinha tudo isso não, viu? Eu já amava. Gostei. Muito legal. A variedade é grande. Tem muita coisa. Eu tenho certeza. A J. Gabriel atende toda a região, até Salvador. Então, para você que gostou, eu tenho certeza que gostou, pode contactar a J. Gabriel através do Instagram. Fala pra gente, Elaine. Exatamente. Nosso Instagram é o @jgabrielpresentes. Segue lá. Nossa equipe está aqui pronta para lhe atender. E nosso WhatsApp é 74999-2104. Então, gente, fica aí a dica. Procura a J. Gabriel. Tenho certeza que vai ter muita coisa boa para vocês. A Associação Comercial Industrial de Alagoinhas realizou mais um almoço de negócios. Desta vez, com a empreendedora Lisandra Aze, CEO do Grupo LA. Presidente, qual a importância desse evento? A importância do evento é termos vários empresários aqui batendo um papo, conversando sobre negócios e ouvindo um case de sucesso a cada 60 dias. Lisandra, quais os desafios de uma empreendedora, uma mulher à frente de um negócio tão grande quanto o seu? Na verdade, estar empreendendo como mulher já é difícil, como eu citei aí. A gente precisa primeiro mostrar um trabalho para depois que as portas se abrem, mas graças a Deus hoje temos um negócio bem consolidado. São 37 unidades, hoje em 16 cidades do interior da Bahia. Algum projeto de expansão? Na verdade, o projeto de 2022 são o crescimento do Clila Bairros aqui em Alagoinha. Nós estamos com o Brasil Talks, que é nossa empresa de toxicológico, inaugurando ainda essa semana no Shopping da Bahia. E nós temos também uma expansão na capital baiana. Qual o desafio de atuar nesse segmento?
Na verdade, o desafio de atuar no segmento com os grandes grupos é a gente também estar trazendo o case que eu trouxe aí, que realmente é o de brand love, é de você envolver as pessoas e você ter um atendimento mais humanizado e você humanizar o processo. Você deixar de ser um grande negócio e você ser aquele negócio humano, de você ter o contato com as pessoas e você acolher. E o último final de semana foi marcado por eventos esportivos em Alagoinhas. A Prefeitura Municipal, por meio da Secretaria de Cultura, Esporte e Turismo, apoiou dois grandes eventos na cidade. O segundo encontro off-road de bicicleta e a primeira Copa de Futebol de Miguel Velho. O evento começou no último domingo, dia 18, às 7 horas da manhã. A mobilidade reconhecida internacionalmente praticada fora das estradas foi mais uma vez realizada com o segundo encontro off-road de bicicleta. Com saída em frente à Igreja de Alagoinhas Velha, a atividade esportiva em condições radicais surpreendeu mais uma vez os participantes com seu percurso desafiador, seguindo do bairro Alagoinhas Velha até o distrito de Boa União. A realizadora do evento, Amanda Barbosa Batista, disse que é o segundo encontro de amigos em Alagoinhas, é um percurso de trilha muito bom e que tem o apoio da prefeitura. A cidade que recebeu o evento de uma maneira incrível e é uma cidade que tem muito potencial para cada vez mais crescer com esse nicho de mercado formado pelo turismo esportivo. E à tarde foi a vez da final da primeira Copa de Futebol de Miguel Velho. As equipes que disputaram a grande decisão foram Jorro versus Olaria, onde o time do Jorro levou a taça para casa. Com apoio da Secretaria de Cultura, Esporte e Turismo, o presidente da Liga de Miguel Velho, Francisco Luiz dos Santos, agradeceu o apoio da Secretaria de Cultura, Esporte e Turismo e disse que é a primeira Copa de Miguel Velho de 2022. Parabenizou a prefeitura e os órgãos que deram apoio, tendo a evolução do esporte no bairro. Para a secretária Aracigama, é sempre importante fomentar os eventos esportivos da cidade, valorizar e incentivar o esporte em todas as suas modalidades. É uma das diretrizes da gestão Joaquim Neto, que tem investido na promoção de atividades coletivas com práticas esportivas nas comunidades. Incentivado o esporte amador junto às ligas de bairro, destacou a gestora. Respeite meu axé, que eu respeito o seu amém. Respeite as minhas escolhas, que eu respeito as suas também. Deus está na sua igreja, mas está no meu terreiro também. Respeito é bom e não faz mal a ninguém. Eu não quero que me tolere, quero apenas que me respeite. E pensando nisso, passando aqui para convidar todos vocês para a sexta caminhada pela paz contra a intolerância religiosa, que acontecerá no dia 9 de outubro de 2022, com concentração na frente da Cabana Pinar, a partir das 8 horas da manhã. Vista-se de branco e venha conosco para a grande caminhada. Aqui na Gata Bronzeada tem novidade todos os dias. Os melhores looks em moda evangélica, moda fitness, moda praia, lingerie e modinha. A Gata Bronzeada fica aqui na Praça da Prefeitura. Acompanhe as novidades pelo Instagram. Começa mais um dia no sertão. E nada melhor que aquele cuscuz bem quentinho e gostoso logo cedinho. E cuscuz tem que ser flocão Copirecê puro milho. Siga nosso Instagram, @Copirecê. A Corpus Dei chegou com um novo conceito de beleza, unindo tecnologias de ponta e na busca incessante ao conhecimento, com a humanização e o olhar individualizado, pois cada paciente é único. Escola Oficial do Flamengo para meninos e meninas em Irecê, de 4 a 17 anos. Faça já a matrícula do seu filho. 749-9953-8974. Siga nosso Instagram, @EscolaFlamengoIrecê. Sempre Flamengo.